com a barriga roncando. Este é o Ártico, amargo, deserto, de um frio congelante. Aqui os navios ficam presos no gelo por meses e então a comida termina. E os homens fortes, em silêncio, ouvem a agonia da fome. Pare de roncar! Oh, pare com isso, pare, eu já disse. Os suprimentos se atrasaram só 2 dias. Mas por aqui, um dia dura 6 meses. O avião de suprimentos! Comida! Ei, espere! Ei, espere! Jogue aqui! Espere, espere, espere! Espere, espere! Jogue aqui! Espere, jogue aqui! Jogue aqui, bem neste ponto! Oba! A comida vem vindo aí! Feijão! Diga-me, filho, do que está pensando? O que está vendo, filho? Me diga, o que está vendo? Alguém por aqui? Não vejo ninguém. Só tem nós dois aqui. Eu estou desconfiado que o meu amiguinho está pensando que eu sou comida. Tenho que fazê-lo entender. Agora escute, filho. Pinguins não comem cachorro. E eu sou um cachorro. Uau, uau. Viu? Eu acho que ele entendeu. Estou achando que esse pinguim está querendo me fritar. Tenho que fazer alguma coisa rápido. Vou mandar um SOS pedindo mais comida. SOS, SOS. Mande costelas de porco, galinhas, mortadelas e waffles. Está cheirando waffles. E é waffles. Oba, oba. Recebido waffles, muito obrigado. Puxa, isso é que entrega rápido.
comida! Ei, espere! Jogue aqui! Aqui, nesse... Não, jogue aqui! Bem aqui, neste ponto! Lá vem comida! Lá vem comida! Vem! Tempo quente no gelo. Este filme é dedicado aos heróis anônimos que operam as estações meteorológicas na distante e gélida região polar antártica. Enterrado debaixo da neve e do gelo está o controle geral do quartel-general. Operador para o capitão, nosso suprimento de mantimentos está chegando. Repito, nosso suprimento de mantimentos está chegando. Smedley! Por que demorou? Vim o mais rápido que pude, senhor. Bem, vá voando até o campo cratera e recolha os suprimentos. Acelerado! Sim, senhor. Droga de avião. Esmedre para o capitão, pronto para decolar. Ok. E volte logo com os suprimentos. Entendido. Ai! Minha nossa! Alguém andou fazendo buracos na pista. Vou avisar o capitão. Esmedre para o capitão. Pinguim faz buraco na pista. E ele está pescando através do gelo. Bem, livre-se dele, seu palhaço. E se não se livrar, eu te faço em pedaços. Puxa, esse capitão é sensível para cachorro. Me escuta, filho. Aqui é propriedade do governo, compreende? E é proibido pescar aqui. Agora, te manda. Sayonara. Pegar mais um peixe? Não, mais nenhum. Nenhum pequenininho? Não, nenhum pequenininho. Smedley! Sim, senhor. Você vai lá e tape aqueles buracos da pista e pegue o avião e traga os suprimentos. Entendido, senhor. Ei, você! Droga, mas que peste de criaturinha! Tire-me daqui! Pare! Pare! Mas que droga! Foi tudo culpa sua! Agora o capitão tá bravo comigo! Oh, que pena! Você é bravo? Eu sou muito bravo! Eu não ser bravo.
Bem diz o ditado, quem quer faz, quem não quer manda. Smetley! Estou indo, senhor. Você fique aqui, eu vou buscar os suprimentos. Dê a partida. Sim, senhor. Contato. Contato. Contato, senhor. Contato. Ah, eu já estou querendo gritar. Pode deixar que eu pego, senhor. Minha nossa! Os senhores também, capitão? Contato! Contato. Capitão, foi? O capitão se foi. Nós pescar? Vamos pescar. Um pra você, um pra mim. Um pinguim pra atrapalhar. Muito boa tarde. E as nossas boas-vindas ao Aquário Oceanópolis. Aqui, abaixo do nível do mar, reúnem-se espectadores para apreciar o grande show. Peixes estranhos, raros e bonitos, desfilam numa interminável parada de cores. Aqui vemos um tubarão-martelo. Este é o peixe-gato de Louisiana. Este é o peixe-cão. E este é o baiacu. Vejam como incha. Um estupendo show de controle. Ah, este é o terror das profundezas. O feroz peixe canibal. Triste, sim, mas sempre vence o mais forte. Ah, o que é isto? O baiacu está usando o seu poder extraordinário para salvar sua vida? Muito bem, baiacu. Quando dois peixes-espadas se encontram, sempre há um duelo. É hora de alimentar o boto. É uma grande atração. É o espetáculo mais interessante para os turistas. Em sua plataforma, bem acima do tanque, o atendente Smedley vai cumprir sua função. Agora vejam com que graça o boto apanha o peixe. Esse cara está com muita pressa. Olha o peixe. Ei, você! É proibido pescar no aquário. Veja se você lê as tabuletas, filhinho. Deixe o equipamento de pesca na secretaria. E agora desapareça. Olha o peixe. Eu seria capaz de jurar que vi um pinguim. Venha buscar de novo. É demais. Ah, duvido que tenha coragem de vir outra vez. Esse cara não sabe, mas está se metendo com um jogador de beisebol. E da próxima vez eu vou jogá-lo pelo portão.
Uma bola bem difícil ele acertou. Mas eu pego com o meu molinete. Vou usar uma estragédia. Olha o peixe. Esta vida é um osso duro de roer. Oi, tá escuro aqui. Acenda uma luz. Assim é melhor. Agora eu tô nervoso. E eu vou praticar tiro ao alvo. Pode sacar, cara. Tubarões bobos. Só tem uma saída. Esvaziar o tanque. Abertura para o tanque. Saída. Me pegou desprevenido, seu bicho aproveitador. Muito bem, filho. Cadê a sua licença? Que licença? Bolas, eu não sou cachorro. É cachorro e muito. Eu tenho emprego. Eu sei falar. Ah, é? Puxa vida, às vezes esqueço que sou cachorro.